Então, quando você trata, estrutura essa receita de sucesso, que eu falo que é um coquetel de conhecimento da área de compras com vendas, quando você estrutura isso, você se torna um player, um negociador nato. Você sabe trabalhar os projetos, estruturar, fazer com que essas pontas se conectem e de forma sustentável. Isso é o que é o mais legal. Não pode ser alguma coisa que venha só beneficiar um lado. Os dois lados têm que sair ganhando. O maior problema que eu vejo numa crise como essa que o Brasil está enfrentando é justamente as pontas. Os dois lados não se encontram, logo o dinheiro não circula e aí vem o mercado fica estagnado, parado. E quem mais sofre com isso, não só, vamos dizer, quem está no meio, né? Os profissionais, né? Mas toda a indústria, todo o ciclo, em diversas áreas, diversos segmentos, quando os dois polos não se encontram, não fazem negócio, quando não tem circulação, nós entramos numa armadilha, uma armadilha, né? Que eu falo assim, medo se estabelece, os dois lados não fecham o negócio, todo mundo fica retraído, não acontece nada, e aí vem desemprego, vem os problemas, né? O efeito começa a ter um efeito em cadeia, né? Em escala. A falta de venda de produto faz com que uma indústria tenha que não está vendendo, logo vem prejuízos, problemas financeiros, e aí tem que reduzir o quadro de funcionários. Logo vem as demissões, vem as sequelas de uma crise. Para você reverter essa situação, a cura é fazer o comércio girar. O ciclo de compra e venda de produtos, de investimentos, de imóveis, eu estou falando bastante de mercado imobiliário porque ele é um termômetro muito importante, mas eu falo de todas as commodities, todos os produtos. Seja você que envolvido no varejo, no mundo, você que trata qualquer produto, né? Serviços, inclusive, à base de inteligência, conhecimento, soluções financeiras, soluções em vendas, consultoria em microempresários, enfim, todo mundo precisa operar para poder fazer a economia voltar a circular e isso garante com que, vamos dizer, você defenda que vamos dizer, os vendedores e os investidores estão felizes porque se conectaram, estão fazendo bons negócios. Todos saem ganhando. Então, quando você tem esse coquetel, né, que eu falo das técnicas de vendas junto com as técnicas de compras, quando você estrutura isso, aí sim você tem o melhor dos mundos. E você consegue trabalhar e defender bem os dois lados, o interesse dos dois lados. E óbvio, o segundo passo é não só com esse conhecimento bem aprimorado, saber trabalhar a linguagem desse novo cliente. Quem é o novo cliente, Anderson? Gente, o novo cliente, quem está com dinheiro no bolso, hoje o dinheiro fica concentrado no topo de uma pirâmide. Você tem uma pirâmide, e no topo da pirâmide, onde tem ali as pessoas mais ricas, o dinheiro está concentrado lá. E obviamente você tem a classe média e a classe mais pobre. Então o dinheiro que está concentrado aqui em cima, ele precisa, obviamente, ser distribuído. Ele precisa fazer com que o dinheiro que está aqui em cima, esse cara que está aqui, ele quer rentabilidade. Mas para ele fazer a aplicação, fazer o dinheiro dele que está travado aqui em cima circular, ele precisa fazer, entender que aqui embaixo, na base da pirâmide, vai ter, vamos dizer, algo, uma indústria ou um negócio que vá fazer o dinheiro dele circular. E, obviamente, essa analogia minha, ela é mais no efeito de classes sociais. Você gera emprego, então o dinheiro começa a circular. E vai para a base da pirâmide, e essa pessoa que começa a ter oportunidade de emprego aqui embaixo na pirâmide, ele começa a ter emprego, logo ele começa até a subir de classe social. Ele está ganhando um salário, vamos
vamos dizer, baixo, ele começa a ganhar mais, ele multiplica o salário dele 3, 4 vezes, ele sobe para a classe média, e aí, obviamente, a qualidade de vida de todos os brasileiros, isso é em qualquer nação, em qualquer país, é o efeito macroeconômico, né?